gonna go. Yeah. Look at this guy in a hurry. He was looking at me coming. He said, "I'm gonna go if you don't stay." Probably was saying up for the strands anyway. Yeah. Twice. Did he give me twice? Or she, I'm not sure. Quando há ele parece fazer escorrete. O escorrete também não gosto pequeninho. Aí eu para o chão o pé vinha para baixo. O pé que ele sempre tic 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 sempre faz sempre presa. Mas já andei depressa agora. Agarra-te. Não for aguentar alguma coisa. Gosto que a trambolhou a pendeira.